Eu preciso de ficar com você, sério, tu sabe, velho? Você precisa de. Você... Não posso ir, você é pra dar bronca? Não posso estar, velho. Você tá burrado ficar diante. Conversar com o seu Demervaldo Batista da Silva, que é poliglota, fala vários idiomas e está fazendo uma lei para mudar o clima do Brasil. Boa noite. Boa noite. A gente já fez vários projetos lei, tais como o Brasil com irrigação, ou seja, Brasil molhado, para quem não entende. Hoje, o Paraná, nós temos uma cidade aí que é a capital do arroz molhado, no Paraná, aqui no estado do Paraná. E temos o aquecimento global, é de lá de Roraima, ou seja, lá do Nordeste, quando eles ligam as aparelhagens, as torneiras lá para aquecer o planeta daqui, chove aqui normalmente, troveja, relampia, com a nova lei Brasil com irrigação. Foi mandado encabeçado por mim e mandado para os deputados, senadores e as autoridades competentes, passado pelo Fórum Ambiental. E pelos juízes e promotores, que a gente viaja muito, né? Eu tenho ido a Rio de Janeiro, Niterói, ao vivo, igual estou aqui na televisão agora, vocês estão vendo. A gente é humilde, a gente é filho de fazendeiro, de criador de boi, cacau e café. Já nasci sabendo ler e escrever. Quando eu entrei com 8 anos na escola, eu já lia e escrevia. Fui suplente professor de português com idade de 12 anos. Com idade de 16 anos, eu já era professor de ciência. Estou aqui para, junto com vocês, parceria com o povo no social, ajudar na medida do possível. A gente não vai prometer nada antes de chegar lá. Amém? E é verdade que o senhor fala vários idiomas. A gente tem a especialidade da gente, né? Que é ciência de sericicultura na Secretaria da Fazenda. Só que o idioma que mais eu consegui falar foi a língua nipônica, né? A língua da japonesada, primeira, segunda e terceira geração. É na área de contabilidade, por exemplo, agora já são quase 20 horas e uns 15 minutos, aí eles vão falar camboiá, que é boa noite no caso. Por exemplo, nós aqui, nós estamos o Itchone, o Ixan, o Xigo, o Rokuriti, o Ratikyu, Diu, Diu It, Diu Ni, Diu Shan, Diu Shi, Diu Go, Diu Roku, Diu Rati, e Diu Rati, Diu Kyu, Niju, Niju It, Niju Ni, Niju Shan, Niju Shi, Niju Go, Niju Rati, Niju Kyu, Niju Shi, Niju Rati, e Sandiu. Sandiu It, Sandiu Ni, Sandiu Shi,
Sandio Go, Sandio Roco, Sandio Rati, Sandio Q e Shidiu. Shidiu Iti, Shidiu Ni, Shidiu San, Shidiu X, Shidiu Go, Shidiu Roco, Shidiu Rati, Shidiu Q e Godiu. Godiu Iti, Godiu Ni, Godiu Go, Godiu Roco, Godiu Rati, Godiu Q, Godiu Roco, Godiu Roco, Roku de Uichi, Roku de Unigo, Roku de Unusango, Roku de Uchi, Roku de Ugo, Roku de Uratigo, Roku de Ukyu. Agora fala um pouquinho de castelhano também. Castelhano, La Paloma, La Paloma, La Escuela, La Escuela e La Pueso, e La Mone, La Quioque, La Quioque. La fueste, la fiesta, la apenas comiciata, la lequiaste. E qual outro idioma? Além desses dois, você fala um terceiro idioma aí. O terceiro aí que nós podemos falar é a língua lá do inglês, né? Por exemplo, Quiz, me pride, orahai, I love you, I like you. Baby, baby, baby. E love, shalom, shalom. A paz seja convosco em Labetel, na salão da casa de Deus. Shouldn't hurt too much.